Dia a dia de um dog walker não é fácil. Fui pular o valo, esse valozinho aqui, ó. Tô com a Arica aqui, olha as marcas. Fui pular o valo, me lasquei. Caí dentro do valo, me encharquei inteiro, caí de bunda, né? Ó. Senhor. Caí dentro do valo, me lasquei. Pra ver como que a vida do dog walker não é fácil. A gente caminhando com o cachorro, daqui eu tenho que voltar pra casa. 2 pés encharcados, aí ó, espuma saindo do tênis. Os 2 pés encharcados, bunda encharcada, costas do camiseta do finalzinho aqui encharcada. Não é fácil. Foi inventar a arte, pular um valinho, eu me lasquei. É pra acabar. Mas vamos que vamos, né? Né, Ari? Tá bem escorregadio aqui. Até a Ari que tá escorregando. Mas vamos que vamos.